Alanzinho. Vem com a bola. No pivô caiu, bota a bola para Alanzinho. Gol! Alanzinho chega a 11 gols no Campeonato Paulista Sub-20. A jogada foi linda. Ela fica pro meio, Luquinho. Bola para Alanzinho. Sozinho Alanzinho, lá vem Alanzinho. É para fazer, parou, dominou, tocou e é gol! Alanzinho!